Oi, bom dia, tudo bem? Bem, querido. Tá no palácio? Não, não, não vou naquele traço, não. É? Não. Me atrasei, tô a caminho de lá, ó. Não, vou. Eu tenho que tirar a barba, só para eu. Tô barba grande, você só para ir na janta hoje. Eu também, tô barbudo, mas tô a caminho daquela merda lá. É. Notícias, os caras inventam os troços na última hora, na corrida. Em cima do laço, E rapaz. 8 da manhã, tio? É, notícias. Então Vem tá. cá, doutor. Alguma coisa nova ou não? Não, tá tudo. O Carlão tá vindo aqui agora só pegar aquele documento do Barba Vermelha. Hein? E o Carlão tá vindo aqui em casa agora pegar os Ah, documentos do Barba Vermelha. tá. Tá. E aí me perguntou onde, como é que ficou, como é que foi a coisa dele. Não, estamos providenciando aí, então. O para trás mente, entende? Sim. A gente Tu tenta dar uma já recuperada. teve aí? Não, vem, tá vindo. Então, só enfatiza com ele a questão da assessoria jurídica, né? De ter que ser acordado do resto aí. Tem um canal direto com o cara lá, né? Sim. Tá? Tá com não, vou acertar isso com ele. Então tá. Tá Tá? bom. Tá Um ok. abraço, falamos. Boa. Tchau. Tchau.